Vai? É, vai ser difícil. Deixa eu ver. Isso aqui é um palmeirense. Rodrigo. A gente vai chamar o Rodrigo. É, Rodrigo. Pode começar, filho. Pode começar. Não, pode beijar. O traço, não vai quebrar o traço. Tanto ganhou do Palmeiras. Quem ganhou do Palmeiras hoje? Veja aí, veja. Foi o traço. Tá bom.